Nossa, os trigêmeos foram comprados pelos Sultans? E agora? O técnico dos Sultans é o único homem rico o suficiente para poder comprar esses três grandes meias. Espero que vocês três estejam preparados para esses três. Não esquece que nada escapa do meu olho de águia. Arrumem suas malas, rapazes. É hora de fazer uma pesquisa. Os Sultans jogam amanhã contra o Hydra e nós estaremos lá. Mas onde é lá, professor? Dubai, El Matador. Tá legal, tá legal. Dubai pra você também. Eu tô indo. O que há de tão especial nesses três? Daqui a pouco aterrissaremos em Dubai. A temperatura em terra é de 40 graus Celsius. Eu não sou nem o cara mais quente de Dubai. Preparem-se para se impressionar. Senhoras e senhores, a mundialmente famosa coreografia dos três ratos cegos dos trigêmeos. Hã? Uau! Eu só quero ter certeza de que o que estou vendo é real. O Sheik Elisaman estava reservando essa maravilha tripla para o seu primeiro jogo da Superliga contra o Hydra. Você está feliz com a nova e extremamente cara aquisição, Sheik? Muito feliz. Deixei até que colocassem seus números preferidos nas camisas. Número 1? Caramba, eu achava que o número 1 era exclusivo dos goleiros. Aziz Akbar e Alan, parece que a vontade de vocês é lei por aqui. Por quê? Nós somos bons. E como é que se sentem sobre o jogo contra o Hydra? Nos sentimos bem. Conta um pouquinho mais. Nós estamos... muito confiantes. Três cabeças são melhores do que uma. Três gênios da bola. Capazes de armar a jogada sem nem mesmo falar. Hã? Eu não sei vocês, mas mal posso esperar para vê-los em ação. Eles têm um poder sobrenatural. É, eles conseguem se comunicar uns com os outros sem falar. Três torcedores já é uma multidão para o Hydra, que está com um gol a menos e tem pouco tempo para empatar. E falando em multidão, outro time da liga, os Super Strikers, estão vendo tudo aqui. O Alan apareceu do nada para receber essa bola. Minha nossa! É como se ele sentisse que a bola estaria lá. Viram isso? Ele nem sequer olhou para a bola, bicho. E a cabeça dele é tão minúscula. A zero! Parece que os Sultans estão prontos para destruir os Super Strikers. Eles estão lendo as mentes uns dos outros. É tipo... Professor, espero que o treino seja bem pesado hoje. Estes são os nossos trigêmeos. Impossíveis de diferenciar e capazes de se comunicar telepaticamente. Ei, isso não é justo! Como fazem isso? Hã? Tem algum truque escondido nessa manga? Aí, El Matador, como é que você faz essa telepatia? Professor? Nessas máquinas temos microfones e fones de ouvido. O tecido é especialmente projetado para não deixar vazar o som. Ô, Joe Canhota, como é que é estar no cérebro dos trigêmeos? Uou! Parece que ele tá dentro da minha cabeça, bicho! Lado, tô ligado, irmão. Bicho, se esses trigêmeos conseguirem mesmo se comunicar desse jeito, a gente tá frito.
A gente tem que arranjar uma maneira de parar esses caras. Ah, tem razão. Os trigêmeos foram encontrados quando ainda eram criancinhas abandonados no estádio de uma cidade pequena. A única coisa que eles tinham era uma bola de futebol e alguns trapos. Se não vencemos os nossos trigêmeos no treino, como vamos fazer isso no jogo? É, a gente tem que dar um jeito de fazer isso antes de entrar no campo. Já chega. Felizmente, agora é hora de RR. Aham! Rock and roll! Relaxar e repousar. Como eles chegaram lá? Ninguém sabe. Mas eles nunca se separaram, nem uns dos outros, nem de sua amada bola. Muito boa noite pra vocês, estimados Super Strikers. Claro! A TV está falando com a gente! Isso é alguma mágica esquisita? Não, querido Klaus. É apenas uma videoconferência. Eu sabia, tá? Ah, olá, treinador. Gostaria de convidá-los para a festa dos Sultans hoje à noite. Ficamos honrados em aceitar o convite. No meu iate. Até logo. Ainda bem que eu sempre trago minha roupa de festa. Aham! E agora é a hora do rock and roll! Rock and roll! Ah, já parei. Ei, Super Strikers! Uma foto pra nossa revista. Por favor. Olha os trigêmeos! Eles estão aqui! Vamos lá! Aí, você não tá mais com esse gingado todo. Aí, foi você que me atrapalhou, bicho. Bah, detalhes. Eu tenho gingado. O que tá pegando? Vai, pessoal, dança, por favor. Isso, a coreografia dos três ratos cegos. Vocês são tão legais. Hã? Eu quero só ver se esse negócio é real. Você viu aquilo? Como leem as mentes um dos outros? Vou querer isso aqui. Agora isso aqui. Caramba! Você tá faminto, hein, irmão? Eu sempre como quando tô nervoso, bicho. Será que eles estão conversando telepaticamente agora? Só com o poder da mente? É, eu queria ser telepata pra saber o que eles estão falando. O 3 é um número poderoso em muitas culturas. Os trigêmeos nasceram predestinados. Aqui, vamos parar de pensar nos problemas. Esses incríveis trigêmeos que adoramos amar... Viu só? É um sinal. Faz um favor, Klaus. Troca de canal. As melhores receitas têm três ingredientes principais, porque... Nos últimos 3 dias, uma tempestade vem se aproximando. Olha, temos 3 problemas aqui. Desliga isso. Sinais! Bicho, eu não vou perder meu gingado só por causa desses sinais. Deve ter um jeito da gente resolver isso. Joe Canhota, você tem 90 minutos pra resolver esse quebra-cabeça. Começando amanhã de manhã. Prometa que terá uma boa noite de sono. Tá, prometo, professor. É dia de jogo em Dubai. Está bem quente e úmido, não é? Quente, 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 Mac. Assim como os trigêmeos. Eu mal posso esperar para ver a estratégia dos Super Strikers para jogar contra os famosos trigêmeos da bola. Eu devo ser o único goleiro do mundo que usa o número 4. Ah, espero que vocês valham a pena. É, quando eu gasto dinheiro, espero resultados. A gente nunca te decepciona, né? Thank you.
Ah, legal! Vamos ver se Super Strikers estão mais perto de resolver o enigma dos trigêmeos. É hora de resolver esse mistério de uma vez por todas. Apenas alguns minutos após o início da partida, os Strikers já parecem confusos. E agora? E fica cada vez mais difícil, né? E como diz o próprio Aziz, três cabeças são melhores do que uma. Não se você for um Super Strikers. Eles não sabem pra usar. Os Sultans fazem 1-0! Como em nome da Disco Music a gente vai passar por três caras que se falam telepaticamente? Se existir um jeito, os Super Strikers vão descobrir. Meu olho de águia não viu nada, bicho. Se vocês são telepatas, por que esses sinais com as mãos? Mesmo que eu tô vendo, todos os sinais estão vindo de um único cara. Talvez eu consiga mesmo resolver esse enigma. Eu tô dizendo, eu tava procurando pistas no jogo deles contra o Hydra no treino e quando eles fizeram aquela coreografia dos ratos, mas eu tava procurando nos lugares errados. Como assim, cara? Lá no iate, dois deles bateram a cabeça. Se eles se comunicam por telepatia, como é que eles bateram a cabeça? Como se fossem bobos. É verdade, cara. Os cérebros deles estavam se tocando e mesmo assim não tinha telepatia. Não tem telepatia, bicho. Só coreografias bem ensaiadas. E é só um deles que arma todas as jogadas. Achamos que eles eram uma cobra de três cabeças, mas... Mas na verdade, eles são três cobras com uma cabeça. Eles enganaram todo mundo, gente! Enganaram! Mas como vamos descobrir quem é o líder? Eu já sei quem é. Chá comigo. Vamos ver o que os Strikers planejaram para o segundo tempo. O número um é o cara? É ele mesmo! Se ele for marcado, a gente vai estar correndo rumo à vitória, cara! Eles estão concentrando toda a atenção em um dos trigêmeos. Os Sultans não estão de brincadeira! Os Super Strikers precisam de dois gols para empatar. Parece que eles focaram no cara errado, o Mac. Eu não posso estar errado. Eu vi! Não foi? Era o número um. Ou será que talvez... Temos que fazer isso agora. O Joe Canhota está de olho. Depois do próximo gol, vamos fazer a troca. Fazer a troca. Vocês lembram? Não. Você não vai. Marquem o número 2. Atenção, gente. Não podemos levar outro gol. Marcação homem a homem. Os Sultans vão tentar o terceiro gol. Gol! É um golaço! E três é o número mágico dos Sultans. Capitão, tem que confiar em mim. O número 2 é o cérebro. Olha pra eles um pouco. Você não acha que tem alguma coisa? Né? Você sacou alguma coisa? Olha, minha nossa, é isso! Eles conseguiram enganar todo mundo trocando as camisas! Apenas um gênio da bola ditando todo o jogo. Isso é uma patifaria! Eles também devem ter feito a troca no intervalo. Mas agora, quem é quem? Se você quer pegar uma cobra,
Tem que fazê-la sair da toca. E eu tive uma ideia muito boa pra isso. O que os Super Strikers estão fazendo? Parece uma estratégia desesperada e um momento desesperador. Os Strikers estão brincando de bobinho ali no meio. E parece que os Trigêmeos não estão gostando. O que aconteceu com os Trigêmeos? É ele! Gol! Será que os Super Strikers conseguirão empatar com os Sultans? Bela camisa. Quer trocar com a minha? Mas como você descobriu? Só juntei as peças, bicho. Mais uma vez, os Strikers se concentram apenas em um dos Trigêmeos. Façam alguma coisa! Façam alguma coisa! Façam alguma coisa! Que reviravolta para os Super Strikers! Eles quase neutralizaram a ameaça dos Trigêmeos. E Shakes faz um gol de empate! É muito estranho. É a primeira vez que os Trigêmeos não conseguem ter um desempenho consistente. Parece que a tática de se concentrar em um só deles está funcionando. Mas como? É, eles já marcaram o número um. Será que o dom dos Trigêmeos foi uma artimanha? Há apenas um gênio entre os três. Me sinto completamente traído. Olha, seu jogo desmoronou hoje. Belo gol, Joe Canhota. Dá licença. Nada mal pro quarto jogador mais caro da Superliga. Acho que logo você volta pro primeiro lugar, é o matador. Escutem. Vocês nunca mais vão jogar. Vocês estão fora do meu time. E mentiram no seu currículo. A culpa é dele. Finalmente, Joe Canhota, você quebrou o código. É, como descobriu? Meu olho de águia. Vamos checar essa teoria da telepatia. Qual carta estou segurando, Rasta? Um 4 de copas. Você acertou todas, Rasta. Você tem a telepatia. Não acredito. Vamos tentar de novo. Não, bicho. Vai ser um longo voo até em casa. Scarra, hoje à noite você vai entrar no centro de treinamento secreto dos Strikers e descobrir que aparelho novo é esse. Mas, Vince... Os centros de treinamento dos Super Strikers têm muros de metal de 1,5 metro de largura e foi construído a 30 andares sob a superfície. E tem mais, não tem como El Matador ou Shakes encontrarem um jeito de passar pela nossa barreira dupla. Viu só? Nós somos invencíveis! Não subestime os Super Strikers. Eles adaptam qualquer coisa. O centro de treinamento será o caminho do nosso sucesso. Aquilo é um forte! Vão me pegar! Essa tarefa é sua e ponto final! Diga! Eu tenho uma tarefinha pra você.
Estamos atrasados, meu amigo. Você acha que o professor vai perceber? Cara, eu acho que sim. Venham comigo. Uau, coisas novas! Ah, um botão. Não toque nisso. Ele serve para desativar a segurança. Não falei que ele tem olhos na nuca? Ah. Pedi para um instrutor preparar um novo simulador de treino para vocês dois. Uou, que isso? Uou, chefe! Nossa! Olha. Mas que máquina mais esquisita é essa aí? Nosso sistema de segurança já não funciona muito bem. Isso não é legal, bicho. Estilo Léo Faísca. Jingan, o que você tá fazendo aqui? Jingan, você ficou surdo, é? Nosso CT tá sendo assombrado pelo fantasma do Jingan. É o nosso sistema holográfico de simulação. Ah, isso é incrível! Caramba! Se liga como os olhos dele seguem você pra onde você vai! O resto de vocês não deveria estar treinando? Esse holograma assustou você, hein? Ah, eu sabia que não era de verdade. O verdadeiro Jingan está a quilômetros daqui. Programei o simulador com todas as jogadas reais da zaga do Invencível United. Se conseguirem fazer a bola passar pelos hologramas, conseguirão converter uma falta contra o verdadeiro. Boa sorte. É a minha vez. Terá que fazer melhor para marcar. É a sua vez. Se você não consegue na primeira... Que é isso, não se preocupem. É só uma jogada de bola parada. E nós podemos vencer o Invencível United sem usar isso. Tá bom, mas pode ser uma boa oportunidade, capitão. Do jeito que o Scarra joga, nós temos boas chances de conseguir cavar uma faltinha. O norte tá certo. Eu fico aqui se você ficar. Olha só, dessa vez sem nenhum barulho irritante, porque eu vou marcar. Ah!
Olha só, esse barulho é muito irritante. Mas muito, muito irritante. Muito, muito, mas muito irritante. De qual som irritante você tá falando, exatamente? Eu tô preso a 30 andares sob a superfície com um trouxa. Os geradores devem ter sido acionados. Vamos pra casa agora. Dessa forma, calculamos a massa. E é assim que você pode impedir falhas no sistema de segurança. Vou ter que atender. Alô? Como estão as coisas, professor? Aconteceu uma falha no sistema de segurança? Oh, meu Deus! O código para desativar? Claro, é fácil. Qual era mesmo? Eu chego o mais rápido possível. A aula acabou! Isso é o que sabemos até agora. O centro de treinamento secreto dos Super Strikers teve algum problema e foi trancado pelo sistema de segurança. Ninguém entra e ninguém sai. Professor, alguma notícia dos jogadores presos lá dentro? O centro está totalmente trancado. Não temos nenhuma comunicação com o interior. Não sabemos como estão os Shakes nem o El Matador. Deu tudo errado. Deu tudo errado, cara. Fala, o que você fez? Tinha fios, alarmes, luzes e eu acho que também teve uma explosão. Ou talvez duas. Ou três. Saiba que o Vince não vai gostar nada disso. Quente, quente, quente! Cara, desencana. É impossível chegar do outro lado da sala. Não diga. Mas talvez haja outro caminho. Pode ser que haja um buraco na parede por onde podemos passar. Desiste. Estamos presos aqui. Não vamos conseguir vencer um sistema de segurança de alta tecnologia. A melhor coisa a fazer é usar o tempo que temos para praticar as cobranças de falta, caso a gente consiga sair a tempo de jogar. Shakes, meu amigo, você enlouqueceu. Nós nunca sairemos daqui a tempo. Tem alguma coisa melhor para fazer? É você o responsável pelo que aconteceu no centro de treinamento secreto dos Super Strikers? Foi genial. Prender os atacantes dos Strikers antes do jogo foi coisa de gênio. Eu não sei se foi genial, Vince, mas eu só tava fazendo o meu trabalho. Sabe como é? Ah, não seja modesto. Agora não temos como perder. Não há como libertar o Shakes e o El Matador a tempo do jogo. Klaus e Lenk estão escalados no lugar deles. Nós vamos dar tudo para não te decepcionar. Aguentem firme, Shakes e El Matador. Estamos com vocês em espírito, não importa o que aconteça. Nós é... Hã? É a sua vez. Não, eu tenho certeza que é a sua vez. Acho melhor fazer uma pausa. Eu não tô cansado, mas se você precisa descansar... Não, vamos continuar. Eu sugeri uma pausa porque achei que você estivesse cansado. Ai, esses lasers são terríveis. Ei, você tá vendo o mesmo que eu? A morte pelo laser? Não, vamos usar o botão. Mas o laser vai fritar a gente. Tem razão. Agora é a minha vez. Boa noite, amigo. Espero que esteja bem. E que o time possa vencer sem você amanhã. É dia de jogo em Strikerland.
E temos mudanças nos Strikers. Lenk e Klaus vão começar o jogo. Claro que é estranho não ver o Shakes e o El Matador nessa lista. Vamos torcer por esses pobres meninos. Acho uma grande falha na filosofia de treinamento dos Super Strikers. Mas o centro de treinamento secreto dos Strikers normalmente os ajudam a manter uma vantagem, não é? O treinador deles confia demais na tecnologia. O que tornou o Invencível United o grande time que é foi espírito esportivo e fundamentos. Não vou mentir. Este vai ser o jogo mais difícil de suas vidas. Mais difícil que... Sim. E... Sim. E... Também. Tá legal. Eu espero que eles estejam fazendo o possível para sair dali. E o Rasta Mágico tá que tá! Mas ele deve estar se perguntando como os Super Strikers vão passar pela zaga do United sem seus principais atacantes, Shakes e El Matador. Rasta Mágico pra Joe Canhota! De volta para Rasta Mágico! Os Super Strikers não têm chance! Depois do jogo a gente conversa. Eu acho que o Link não queria estar hoje no lugar do El Matador. Scarra mostra porque o Invencível United ficou famoso por seu jogo agressivo. A gente não tá chegando nem perto do gol, cara. Parece que o Scarra decidiu que não vai dividir a glória com ninguém e partiu sozinho para o gol. Você ainda tem que passar por mim, Scarra. Ah, é? Me aguarde. Não! O quê? A gente dormiu! Eu não tava dormindo! Temos que correr! Ainda dá pra chegar a tempo! Ontem à noite, nós tentamos vencer os lasers com a força. Talvez agora devêssemos usar o efeito. Efeito? É! Nós batemos na parte de fora da bola com a parte de dentro do pé. Se batermos bem rápido e a bola girar bem, ela vai fazer uma curva para a esquerda e depois para a direita. Passando pelos lasers? Ah, que ideia genial! Ainda bem que pensamos nisso. Scarra está a mil hoje e deixa Nutshell pra trás. Eu falei! Isso coloca o Invencível United na frente. Sem Shakes nem El Matador, será que os Strikers terão chance de marcar? Curve o pé na frente da bola e chute! Tá legal, professor. Legal! Sua técnica tá funcionando. Com um pouco mais de força no chute, a bola vai chegar no botão. Uma bola pra você e outra pra mim quando você errar o seu chute. Eu não achava que isso era possível. As bolas acabaram. Temos uma última chance de acertar aquele botão. Será que o Klaus e o Lenk vão conseguir marcar no segundo tempo? Nem pense nisso! Se você passar por mim... Hoje a sorte sorriu para o Invencível United. Será que eles conseguem piorar ainda mais a situação dos Strikers? E o North Shore salvo
os Strikers! Mas do jeito que as coisas estão indo, os Strikers estão torcendo pro juiz acabar logo esse jogo. Esses meninos corajosos simplesmente não desistem. Ai, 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 você faz o gol, Lanky! Oh, isso deve ter doído! É uma falta a favor pro Super Strikers! Agora eles têm uma chance de marcar o gol! Ah, mas eles estão sem os principais cobradores! O capitão do time se apresenta para cobrar! Ele é o melhor cobrador de falta depois dos Shakes e do El Matador! E até eles teriam dificuldade de ultrapassar essa barreira! Fala sério, tem que ter um jeito de passar por esses caras. Mas o que é isso? É o Shakes e o El Matador! Shakes! Eu sei que você tem um problema de pontualidade, mas isso é ridículo! Legal, sejam bem-vindos! Encontramos a falha da barreira, capitão. Deixa comigo. Manda ver. É a sua vez. Não, não é não. Esse é o jogo, Shakes. Lembra? Eu bati a falta contra o Hydra. Além disso, eu acho que você está mais qualificado para passar por esta barreira. Duas fileiras. Vamos ver o que eu faço. Não! Os Super Strikers empatam no último minuto! Incrível! Como o Shakes conseguiu fazer aquilo? Ainda bem que saiu de lá vivo, Shakes. Cara, o que foi que aconteceu com vocês lá dentro? Foi claustrofobia? Quando a solidão te deixa maluquinho? Não, tinha outras coisas lá me deixando louco. Ah, eu tô louco pra contar pro professor como você destruiu todas as bolas do CT. Shakes, como você achou um buraco na barreira dupla do Invencível United? É que eu passei um bom tempo tentando ultrapassar uma defesa bem mais difícil enquanto eu tava preso lá no centro de treinamento. A culpa é sua! Da próxima vez chamo você pra fazer o trabalho sujo. Shakes, acho que o holograma do Jingan seguiu a gente até aqui. Será que isso é possível? Tá vendo? Não falei que fica zureta? No último jogo, Shakes recebeu muitas críticas que diziam: se você não consegue marcar para o seu time, por que está na Superliga? Hã? No último jogo contra o Technicali, o Chuck era inexpressivo. Como ele conseguiu ficar tão bom? Tenho que arrumar um jeito de conseguir uma vantagem sobre ele. Essa preciosa coleção vai viajar para Los Angeles. Hã? E nessa mesma época, os Super Strikers estarão lá. O manual de treino secreto dos Super Strikers ficará em exibição no Museu do Futebol em Los Angeles. O manual é o objeto histórico mais precioso dos Super Strikers. Ele está emprestado ao museu por um período limitado. Felizmente, para os Super Strikers, ele só será exibido fechado. Os Super Strikers logo chegarão aqui. Tenho uma missão muito importante para você, meu pequeno aliado de alumínio. Pegue. Logo, todos os jogadores do Technicali serão tão assustadores quanto você, Chuck. O 232 está aterrissando a cidade de Los Angeles. Dá as boas-vindas aos Super Strikers. Thank you.
Aham, acho que estão guardando essa estrela pra mim. Percebeu? Eu tenho um mó jeitão de galã de cinema. Chegou a hora de um novo time, um novo jogo, uma nova ordem. A glória da Superliga aguarda o Técnica. Essas jogadas são reais? O Technicali nunca jogou assim antes. Caramba, é um truque! Estamos em Hollywood! Hã? O que aconteceu com esse time? 11 heróis, um time Technicali. Não se preocupe, Shakes. O professor tem um bom treinamento à moda antiga esperando por nós. Está melhorando, Shakes. Ah, é. Bom, pelos robôs eu consigo passar. Quero ver passar pelo Chuck. Ai! Ui. Talvez você só precise trabalhar melhor sua concentração. Ai, a verdade é que eu tô com medo de enfrentar o Technicali. Com apenas um jogo, o Chuck se tornou uma lenda. Ah, mas um jogo só não faz uma lenda. O Klaus está certo, Shakes. Os Super Strikers têm muita história e experiência. Isso é uma coisa contra o qual o Technicali jamais vai poder competir. Vai entender o que estou dizendo pela manhã. Vamos visitar um lugar bem interessante amanhã, antes do jogo da noite. Ele quis dizer o Museu do Futebol. Uau! O manual de treino secreto do Super Strikers contém todas as 11 primeiras jogadas originais. E dizem que cada uma delas é mortal em campo. Professor! Professor, eu posso aprender as jogadas do manual secreto. De jeito nenhum, Shakes. Deixa o passado onde ele está. Mas, professor... Quer saber o que o torna um jogador incrível, Shakes? Olha a sua volta. Tá, professor, entendido. Alguns dizem que foi o maior jogo do mundo já disputado. Apesar, as controvérsias sempre o acompanharam. Um ferimento que o atormentou... Uma decisão sua que mais tarde seria revertida pelos dirigentes da Superliga, marcando nos últimos segundos dos acréscimos. Nada se iguala à sensação de levantar o troféu da Superliga. Este grande herói dos gramados que usou a camisa número 11 entrou para a história como um dos jogadores mais criativos do mundo. Ele se movimentava por todo o campo e foi bem sucedido em todas as posições que jogou. Eu ficaria feliz se fosse bem sucedido em uma só posição. Olá! Só uma espiadinha. Você aprontou. Depois eu explico, Norte. Primeiro, precisamos chegar ao estádio. Deixa eu ver se eu entendi esse lance. Você quer entrar escondido no estádio uma hora antes do jogo porque um cão robô pegou o manual secreto do Super Strikers. Isso mesmo. E o louco aqui sou eu, né?
Hã? Deixa isso pra trás, Norte. Tá bom. E você deixa a sua alma pra trás, cara? Se conseguirmos encontrar o Tony, encontraremos o manual. É, e esse incrível cão roubou o ladrão de livros, não é? Agora vocês estão sob o meu controle. Ouçam com atenção. Norte, olha só isso. Tô tentando, amigo. Eles parecem fantasmas. Fantasmas, cães robôs. Que beleza, o que é que vem agora? O retorno do fantasma do cão robô parte 7? Vocês são os melhores jogadores do mundo inteiro. Capazes de fazer todas as jogadas dos maiores jogadores da história. Bom, menino, senta. Solta. Solta! Eu tenho dados novos para colocar em suas mentes. Vocês sempre quiseram saber quais foram as jogadas que os Super Strikers inventaram? Agora os segredos do manual secreto dos Strikers podem ser seus! De graça! Ele tá usando as jogadas do manual secreto dos Super Strikers. Essa deveria ser a minha estratégia. Estratégia? Pra chegar aonde? Na Locolândia? Mas espere! Isso não é tudo! Não dá pra colocar esta? Não importa! Agora o Technicali vai saber como combater todas as jogadas dos Super Strikers. Eles não terão a mínima chance. Cara, eu não tô muito legal aqui. A minha prancha e eu estamos presos na tubulação, espionando alguma coisa que eu não consigo ver. A gente tem que sair daqui. Sem chance. Eu não vou sair daqui sem o Manu... Ai! Tá legal, vamos. Vamos embora. Cara, decide. Corre! Agora o Shakes acha que o Tony Verne implantou magicamente todas as jogadas dos Super Strikers na cabeça dos seus jogadores zumbis. Nem todas. Shakes, esta é uma página do manual? O que você acha que está fazendo destruindo o objeto mais precioso dos Super Strikers? Tentando impedir que o cão robô o levasse. Muito bem. Essa é a única jogada que nos resta. E ela não está sequer inteira. Conheço esta jogada. O quê? Conheço essa jogada, Shakes. Um dos jogadores mais criativos do mundo. Você é o Camisa 11. Professor, você tem que nos ensinar essa jogada. Ela é a única que o Tony não colocou no cérebro hipnotizado dos jogadores. Shakes, eu só quero uma coisa agora. Quero que você vá até o campo e jogue muito bem. Do jeito que você sabe jogar. É, Mac. Os Super Strikers terão dificuldades hoje se o Technicali cumprir as promessas de sua campanha publicitária. Ou se conseguir com que todo time jogue tão bem quanto o Jack... Eles são jogadores meia boca, grandão. Viu só? Eles só estão ligadões. Essa é a tensão normal da Superliga, sabia? Um desarme fantástico! Esse estilo me lembra do Golari, de anos atrás. Lembra dele? Interessante. O Technicali está controlando a partida. Como se eles soubessem antecipadamente o que os Super Strikers estão pensando em fazer. Parece que o Technicali fez a lição de casa. Meus jogadores conhecem todas as suas jogadas, Super Strikers. Todas as suas jogadas da história da Superliga. Não há nada que vocês possam fazer.
uma bomba! Oh, esses jogadores do Technicali vão querer comemorar! Ninguém comemora o gol. Acho que eles querem voltar logo pro jogo. Aí, cara, sem ressentimentos. Aí, qual é o problema desses caras? Eles estão jogando bem, mas estão agindo de um jeito meio estranho, cara. É porque... Isso! E porque... Parece que eles foram hipnotizados, ou coisa parecida. É porque foram mesmo hipnotizados! O Tony Verne usou uma espécie de máquina de lavagem cerebral para ensiná-los várias jogadas, inclusive as nossas! Aí, gente, devemos pedir desculpas para os Shakes. Eu conheço o Chuck há muito tempo. E posso dizer que hoje ele não entrou no campo. Professor, você precisa ensinar pra gente a jogada do manual secreto. É a única que ainda temos. Ah, tá legal. Ela é simples, mas é genial. Uhum. Parece que esses Strikers recuperaram energia, não? Simples, mas genial. E o Shakes não teve dificuldade para empatar. A chocada deixou o time do Technicali totalmente confuso. O jogo agora parece bem favorável para os Super Strikers. É como se o Technicali não entendesse o que aconteceu. De onde eles tiraram aquela jogada? Eles me pagam. Eles acham que podem me passar para trás, mas estão errados. Terminou o primeiro tempo e os Super Strikers surpreenderam o Technicali com uma jogada incrível. Vamos usar o replay para que vocês aprendam a nova jogada. Estamos no segundo tempo e os Super Strikers plantaram bem. Mais uma vez. Simples, mas genial. Não foi dessa vez. Como eles sabem esta jogada? Vamos ter que recomeçar do zero. Nenhuma das táticas comuns está funcionando hoje. O Technicali está dominando o jogo. Jack aproveita a brecha na grande área. Ele chuta e é gol! O Technicali faz 2-1. Será que o jogo já acabou para os Super Strikers? Eles conheciam a jogada nova. O senhor tem outra? Claro! Tenho milhões delas. Mas eu não vou mostrar nenhuma. O quê? Mas precisamos delas, agora! Vocês não precisam de nada. Ouçam bem, vocês não são meros imitadores. Não é a imitação que faz um grande jogador. Precisamos aprender com a história e não repeti-la. O Technicali não sabe inovar. Eles não podem evoluir. Não são nada além de imitadores. Portanto, saiam já daqui e façam um jogo que eles não estejam esperando. Tá. Um, dois, três. Super Strikers! Aprender com a história e não repeti-la. O professor jogou em todas as posições. O que eu posso aprender com isso? Opa, jogou em todas. Rasta! Hã? Eu tive uma ideia! Tem alguma coisa estranha acontecendo. Os Super Strikers estão fora de suas posições. Vem cá, de onde os Super Strikers tiraram esta estratégia? Da final da Superliga de anos atrás? Não brinque com isso, Brenda. Eu não consigo me lembrar. Não é estranho? É uma coisa inédita. Uma loucura! É loucura, mas é incrível. Ficou meio confuso, não é? Shakes cruza para John Canhota. O Joe dá uma bicicleta e é gol! O
muralha tá lá pra receber. O Technicali trabalha no meio de campo, mas é parado pelo... Not Soul! Minha nossa! Parece que se você colocar um Super Strike em uma posição diferente, ele vai surgir com uma nova jogada. Ninguém no Technicali consegue encontrar o jogador que devia marcar. O que o Muralha está fazendo lá no ataque? Ele não vai... Ele vai sim! Um gol inacreditável do Muralha! Ele fez parecer fácil! Os Super Strikers conseguiram realizar um verdadeiro milagre! Parece que o time rubro-branco fez história aqui em Los Angeles! Onde eu estou? Nós estamos ganhando! Eu tive um sonho muito louco! O que foi que você fez? Parece que você não é só o melhor amigo do homem, é o único amigo deste homem. Ei! Volta aqui! Volta aqui! Me dá isso! Me dá isso! Volta aqui! Dá um livro pro papai! Cachorro bonzinho. Como foi que isso veio aparecer aqui? Venha cá, cãozinho. Venha para o papai. Venha. Ha, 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 ha,